Rafaela começa a ler as cartas dos seus bisavós e começa a entender toda a história que ela mesma não sabia e fica ali impressionada com cada palavra que ela lê. Oi, gente! Estou muito feliz em estar aqui no nosso espaço de positividade. Cada história é uma oportunidade de crescer, aprender e espalhar o amor. Rafaela, após a aula, chega em casa e encontra ali um baú onde ela está organizando as coisas que ela levou para a aula. Encontra um baú com várias cartas e ela percebe que essas cartas são cartas de amor dos seus bisavós. E ela começa a ler a carta e fica interessadíssima. Ela começa e pega a primeira carta que diz o seguinte: Querida Maria, nunca esquecerei a noite de nossos olhares se cruzaram pela primeira vez na festa de São João. A fogueira ardia intensamente, iluminando o seu rosto com uma beleza que me deixou sem palavras. A música da quadrilha tocava ao fundo e tudo ao redor precisava desaparecer quando nossos olhos se encontravam. Um simples agricultor e você, a filha de um fazendeiro mais rico da nossa região. Nossos mundos eram muito diferentes, mas naquela noite tudo parecia possível. Com amor, Joaquim. Rafaela sorri e imagina aquela cena. Gente, é uma história de amor que começou no São João, enquanto a fogueira ali estava pegando fogo. E ela, ansiosa, quer saber como vai terminar essa história. Um agricultor muito simples e a filha de um fazendeiro muito rico da região. Menina, até eu estou ansiosa para saber como é que vai ser essa história. E ela continua lendo as cartas. E a segunda carta diz o seguinte: Querido Joaquim, desde aquela noite, meu coração bate mais rápido sempre que penso em você, mas que o nosso amor enfrenta muitos obstáculos. Que triste, né? Meu pai já tem planos para o meu casamento com o filho de um fazendeiro rico, um homem que não conheço e muito menos o amo. Ele jamais aprovaria nossa união, mas acredito que o amor verdadeiro pode superar qualquer barreira. Vou encontrar uma maneira de nos vermos novamente. Com carinho, Maria. Nossa, era um amor impossível. O pai já tinha planos para fazer um casamento arranjado para ela. E ela apaixonada por um agricultor. Gente, quanta emoção. Essa história tá maravilhosa. E Rafaela continua assim, ansiosa para saber como é que desenrola essa história. Afinal, ela já sabe que eles ficaram juntos, porque ela nasceu, eles são bisavós delas, mas a curiosidade fica ali gritando. Você também tá curioso? Então vamos para a próxima carta. Ela pega rapidamente a próxima carta que dizia o seguinte: Minha amada Maria, os encontros escondidos na mata têm sido a luz dos meus dias. A cada reunião sob as estrelas, sinto que o nosso amor cresce mais forte. Sonho com um dia que não precisarmos mais nos esconder. Prometo a você que lutarei por nosso amor, mesmo que tenha que enfrentar o mundo inteiro. Com um amor eterno, Joaquim. Rafaela olha aquilo ali e diz: nossa, eles conseguiram se encontrar às escondidas, apesar do pai. E vamos pensar um pouquinho que a gente está falando do Nordeste e a gente está falando dos bisavós de Rafaela. Então, era um outro tempo. Com certeza, esses pais de Maria tinham uma mente muito fechada e era isso que iria acontecer. Ela teria que casar com um casamento arranjado, mas mal sabiam eles que, na verdade, ela estava se encontrando com um agricultor, como diz aqui no Nordeste, sem eira nem beira. E Rafaela fica ansiosa para saber, já pega correndo a próxima carta, que a próxima carta dizia o seguinte: Querido Joaquim, meu pai está cada vez mais insistente
quanto ao casamento arranjado. Estou com medo, mas também determinada. Falei com a minha mãe e ela, embora preocupada, entendeu o meu amor por você. Ela sugeriu que fujamos durante a próxima festa de São João, quando a cidade estará distraída com as celebrações. Estarei esperando por você perto da grande fogueira à meia-noite. É agora ou nunca. Com a minha esperança, Maria. Rafaela olhou ali e pôde perceber que já haviam se passado um ano naquele relacionamento proibido, já que eles tinham se conhecido em uma festa de São João e agora estavam pretendendo fugir em uma festa de São João também. E olha que interessante, a mãe de Maria ajuda nessa empreitada para que ela consiga realmente ficar com o amor da sua vida. Menino, eu acho que esse foi o escândalo da época. E Rafaela fica ansiosa em saber como isso, o que aconteceu e se eles realmente conseguiram. Então, ansiosa, ela pega a próxima carta que dizia: minha querida Maria, estou preparado. Esta noite, quando os fogos do São João iluminarem o céu, nós fugiremos para começar uma nova vida juntos. Tenho amigos que nos ajudarão a esconder, até que possamos encontrar um lugar seguro. Nosso amor é forte e puro e não permitiremos que ninguém o destrua. À meia-noite estarei esperando por você junto à fogueira, pronto para fugir para sempre ao seu largo. Para sempre seu, Joaquim. Nossa, gente, imagina isso escrito. Quanta emoção para Rafaela rever aqui aquelas letras escritas à mão dos seus bisavós. Que história encantadora. Só que ainda não terminou, então ainda tem mais algumas cartas e ela pega ansiosa para ler. E a próxima carta dizia o seguinte: minha amada Maria, conseguimos! A fuga foi um sucesso e agora estamos em uma pequena vila distante onde ninguém nos conhece. Estamos começando uma nova vida juntos, longe dos olhares severos, das imposições. Cada dia ao seu lado é um presente. Eu sei que tomamos a melhor decisão. Nosso amor venceu e agora podemos finalmente viver em paz. Com amor eterno, Joaquim. Rafaela olha empolgada toda aquela história riquíssima de São João e percebe que seus bisavós chegaram na cidadezinha ali fugidos de algum outro lugar, onde ali ficaram e tiveram, lógico, seus filhos e agora seus netos e a bisneta, que é Rafaela. E ela pensa assim: eu preciso colocar isso de algum jeito na festa de São João, eu preciso contar essa história é muito legal, é uma história de amor, de superação, então eu preciso dar um jeito que essa história seja contada para mais pessoas ouvir. E eu vou dar um jeito de colocar na festa de São João para todo mundo saber que história linda. Eles praticamente foram um dos fundadores da cidade e tudo tem a ver essa cidade com o São João e com o amor dos bisavós de Rafaela. Você quer saber como que essa história vai desenrolar? Então aproveita, fica por aqui, se inscreve no canal, deixa um like, compartilha para um amigo. Você fazendo isso, o YouTube vai entender que você gostou desse conteúdo. E assim que eu subir o próximo capítulo dessa história, você vai ser o primeiro a ser notificado para não perder nenhuma parte dessa história que está emocionante. Tchauzinho, até o próximo vídeo.